gente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Ah, que bom, foi maior satisfação. Ah, que bom, foi maior satisfação. Agora. Raíssa, Rosa. Raíssa, desce. Eu acho que o assalto. Raíssa. Ai, meu Deus. Cala a boca, desce. Calma, calma. Raíssa! Raíssa! Meu Deus do céu, o que eu vou fazer aqui sozinha? Meu Deus, não passa ninguém nesse lugar, droga! Moço, quieta, garota! Moço, por favor, moço! Moço, deixa eu saltar, moço! Quieta! Cadê o elevador, moço? Moço! Alô? Oi, amor. Amor, eu não te acordei, não, né? Ô, Mari. Meu amor. Eu tô no meio de uma reunião aqui. Ah, essa hora? É. É, eu vim jantar com o fornecedor e a gente veio resolver uns detalhes finais. Amanhã eu te ligo. Amor. Eu só liguei pra você pra falar que eu peguei uma... Amanhã a gente se fala, Mari. Tá bom, mas eu só liguei pra avisar que eu peguei uma... Meu amor, amanhã... Amanhã, se não perco o negócio aqui, o cliente tá exausto querendo ir embora. Amanhã a gente se fala. Te ligo amanhã. Um beijo. Tchau. Acordada até agora, Mari? Tô, mãe. A senhora também, né? É, eu fui beber um copo d'água, ouvi você falando no telefone. É, eu tava ligando pro Alex pra avisar pra ele que eu peguei uma caixa de doce lá do escritório. Ele não sabe? Não. Eu tentei avisar pra ele, mas é que ele já não tava mais lá. E tava uma correria naquela empresa hoje. E você precisava ligar essa hora, não podia falar isso amanhã? Ah, é. Eu tava lá na demonstração da empresa. Mas não sei, eles podem dar por falta, né? A senhora sabe que eu gosto de tudo muito certinho. Boa noite, Mari. É, pra senhora ver, né, mãe? O Alex até essa hora tá trabalhando, tá lá conversando com o fornecedor. E a senhora ainda fala que ele não faz nada. Não, eu nunca disse que ele não faz nada. Eu disse que não sei muito bem que tipo de trabalho ele faz. É muito diferente. Mãe, não vai começar. É você que tá começando, Mari. Bom, como dizia minha avó, faz a cama e nela te deitarás. E por falar em cama, eu vou pra minha. Que a vida pra mim começa cedo. Tchau, Mari. Boa noite. Ô, peraí, ó. Coitado do menino. Cadê a mãe dele, dona Graça? Ah, minha filha doida da Dalva foi sambar na estudantina da vila. Disse que voltava cedo pra pegar o menino e agora tá aí, ó. Pobrezinho de farinha dormindo na mesa. Mas me diga, como é que foi lá em Boiadeiros? Gostou? Ah, dona Graça, foi lindo demais o casamento de tio. Nossa Senhora. Nunca imaginei, viu, Creuza, que você fizesse tanta questão de ir nesse casamento. Logo você que teve aquele bafafá todo com o tio, né? Ah, dona Graça, mas... Acho que quem tem Deus no coração age assim, sabe? Se uma pessoa lhe ofende, em vez de você revidar dando outro tapa, você faz um afago. É. Isso é muito bonito, minha filha. Agora, comigo, não dá, não. Fiquei até com uma vontade de me casar também. Opa! Seu Gomes! Seu Gomes! Ô, seu Gomes! Oi. Seu Gomes! Socorro, seu Gomes, me acuda calma, aqui. Calma, calma, calma. Vem aqui, se senta aqui, vai. Senta. Ai, meu Deus do calma. Céu, vou pegar uma aguinha. Pelo amor de Deus, o que foi, Rose? Qual foi a ocorrência? Me assaltaram, seu Gomes. Me assaltaram e levaram a Raíssa. Raíssa?
você colaborar, vai dar tudo certo. O que vocês vão fazer comigo? O que vocês vão fazer comigo, por favor? Não pergunte nada. Não grite. Vai ser melhor pra você. Tudo em cima. Ok. Tô te esperando.